Fala pessoal, tudo tranquilo? Estamos aqui para mais uma videoaula do canal. Hoje eu vou ensinar a música Promises, que é a versão americana, né? A versão brasileira chama Promessas. Versão Samuel Messias com Sara Beatriz. Deixa eu abrir aqui a letra. Beleza. É uma música bem tranquila. Ela é toda baseada no tom de si maior. Então nós temos aqueles sustenidos ali referentes ao tom de si maior: dó sustenido, ré sustenido, fá sustenido, sol sustenido e lá sustenido. Seja no baixo ou dentro de algum acorde, essas notas vão estar presentes aí. As únicas naturais que nós temos são o si e o mi. Eu sempre gosto de dar uma explicação um pouquinho teórica para poder você saber o que vem por aí. Se você tem problema com acordes sustenidos ou bemóis, você está em falta, tá? Você precisa ter bastante tranquilidade com qualquer acorde que seja, valeu? Você tem que estar bem seguro quanto a isso. Então, os acordes são, na sua maior parte, sol sustenido menor aparece o tempo todo. Vai aparecer Mi, vai aparecer o Si, às vezes o Si aparece com baixo em Ré sustenido, que não é nada demais, beleza? Tem Fá sustenido também, mas é basicamente isso, são esses aqui. Deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 4 acordes, 5 acordes é o que você vai ver ao longo da cifra aí, com algumas variaçõezinhas de ritmo, alguns arranjos, beleza? Mas não nada, nada muito além disso não, fechou? Então eu vou colocar a cifra na tela aqui, vou passar a cifra com você e a cifra também já vai estar na descrição aí, beleza? Você já pode ir clicando aí, baixando ele. Vamos lá. Eu vou colocar a cifra na tela aqui. Tá aí, a cifra já tá na tela. A introdução é sol sustenido menor. Ah, o compasso ele é um 6 por 8. Então o que é um 6 por 8? Ele é um binário composto. Você vai pensar de uma divisão por 2 no seu instrumento. Você vai pensar 1, 2, passa para o Mi, 1, 2. Todo 6 por 8 você pensa dessa forma aí, beleza? Introdução é isso aí, beleza? Sol sustenido, menor, mi, si, fá sustenido. E a estrofe é a mesma coisa aqui, ó. A estrofe tá aqui nesse compasso aí, compasso 9. Deus, Deus de Abraão, nananana, moleza, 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 moleza. Só vai mudar disso, só vai sair disso aqui no 25, que é. Então é Sol sustenido menor, aí o Si tá com baixo em Ré sustenido, como eu disse que seria às vezes, aí tem o Mi e aí tem o Si, beleza? Molezinha, né? Repete isso aí também ao longo de todo o refrão. Aí chega aqui no compasso 40, ele reinicia, né, essa cifra, tem um ritornelo aqui ó, no compasso 40 e ele reinicia a cifra lá no compasso 1, começa tudo de novo, aí toca a introdução. Toca a estrofe, porque dessa vez a estrofe é o vocal masculino que canta, né? Tanto a estrofe como o refrão. Então aí acaba que a música tem que se repetir porque são dois vocais, um masculino e um feminino. Na primeira vez é o feminino, na segunda é o masculino. Fechou? Então vamos tocar de novo até o 40. Aí vai em frente. Esse solo onde eu coloquei solo aqui, na verdade, não é bem um solo, é mais um interlúdio. A banda para, fica só o piano. Ela vai cantarolando umas melodias. Porque nessa parte ela já vai começando a levar a harmonia da música para a intenção da parte 3, que a parte 3 é essa aqui, ó, no compasso 49. Minha fé está em Cristo, firmado nele estou. É isso. Ele é a minha rocha que nunca me deixou. Aí daqui do 56, que é onde está esse Fá sustenido, ele reinicia aqui no 49, tá? Então do 56 para o 49, que são quatro vezes. Aqui na cifra não está escrito quatro vezes, mas eu vou corrigir e no link da descrição já vai estar corrigido, tá? Tá aí, beleza? Aí depois que cantar isso aqui quatro vezes, ele segue em frente. Que nunca me deixou. Aí ele canta. Que nunca me deixou. Aí a música cresce e passa para uma parte onde a banda só faz um ataque e a bateria completa. Aqui no compasso 60 ele faz pam, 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 pam. E a bateria vai preenchendo e a banda vai só fazendo dois toques de cada acorde. Sol sustenido, Ré sustenido, Si com Ré sustenido e Mi. Aí Si. Quatro vezes, tá? Aí ele fica cantando, te louvo, eu te louvo. Vai cantando, fazendo uma espécie de ministração, né? Acabou, aí vem aqui 64, canta refrão de novo. Esse refrão, refrões aqui já são só a voz. Eu sinalizei até aqui na cifra que é só a voz. Daí pra frente a banda não volta mais. Só vai ter o piano. Fiel tu és, Senhor, a mim.
Essa parte aqui é uma oportunidade de ouro para você colocar em prática algumas reharmonizações, algumas interpretações diferentes. Você pode pensar em acrescentar mais melodias, tipo assim, ó. Sei lá, criar uma parte, uma coisa mais melódica, uma coisa mais solo, sacou? Ou você pode explorar mais a parte harmônica, reharmonizando a música, tipo. Sabe? Causando tensões nos acordes e dando uma entortadinha, mas sempre tenha cuidado ao usar essas coisas para ver se todo mundo concorda, se a banda tá gostando dessas intenções, sabe? Então pode usar umas ideias, né? Dá para pensar em umas coisas interessantes aqui. Não é o foco da nossa aula, então eu não vou aprofundar aqui. Se você quer pegar umas ideias assim de harmonização para essa música ou para qualquer música, você pode comentar aqui embaixo e pedir que eu vou fazendo as videoaulas para ajudar vocês nesse sentido aí, fechou? Então acaba a cifra por aqui. Toca o refrão mais algumas vezes, ó, repetições do refrão e termina na própria nota si, depois de tocar. Acaba ali no si, normal. E aí a banda preenche, né, os pratos da bateria e tal, a banda dá aquela última nota junta para dar aquele preenchimento legal e fechou. Basicamente é isso. Então, é uma cifra pequena, né, 77, 8, 79 compassos. É uma partitura pequena de duas folhas, mas não daria duas folhas, dá um pouco menos. Só que aqui na última página eu estiquei aqui o tamanho, né, para poder ficar organizadinho. Essa cifra já está aqui na descrição, você pode clicar no primeiro link e baixar essa cifra para você usar na sua apresentação ou distribuir para sua banda, caso você queira, né, conferir que todos toquem do mesmo jeito, né? Então você pode baixar a cifra aqui. Abaixo da cifra também tem o link do curso de harmonia, se você quiser se tornar meu aluno, ter um contato mais direto comigo e entender um pouco mais, desde função harmônica, de campo harmônico, de escala, de formação de acorde, até reharmonização e percepção. Tem tudo lá nesse curso. Se você tiver interesse, eu recomendo que você clique no link aqui e acesse lá, pelo menos dá uma lida no currículo do curso, eu acho que você vai gostar, beleza? Se você gostou do conteúdo, você pode curtir aqui o vídeo e se inscrever no canal se você quiser receber outros vídeos como esse. Lá embaixo também tem links da descrição das minhas redes sociais. O meu Instagram tá aparecendo aqui do lado, você pode me adicionar lá e lá vai ter conteúdos diários, beleza? É isso, gente. A cifra já tá na descrição, já falei. Agradeço por você ter assistido esse vídeo. Um abraço, fique com Deus. Eu fui.